facing Vitor or fighting Roy Jones. There's a lot of debate out there. But regardless, winning or losing, does this fight change any of that? Agora vou responder você igual o Filipão. Pô, claro que tem. Porra. Pergunta? Porra, claro que tem. Porra. Não. Cara, olha só. Eu tenho 8 lutas aí no meu contrato. E, assim, enquanto eu tiver vontade de fazer o que eu faço, eu vou continuar fazendo. Pode ser que sim, pode ser que não. A gente não sabe se eu vou me aposentar ou não. Isso é um... Não tem como eu te dizer isso agora. Eu acho que são coisas assim que só o coração pode dizer, né? Yeah, I still have 8 fights left in my contract, and as long as I'm still enjoying and I still want to have that desire to go out there and fight, I'm going to keep on fighting. And if I'm going to retire now, there's no way to say that right now. That's something that's going to come from the heart.